Engraçado que na hora de lavar um prato, aí Soraya tá cansada, né? Mas pra dançar funk, olha como é que é bem disposta. Ah, sirigaita ridícula. Bucha de canhão, vai lavar os pratos, cabeça de Beregué Johnson, filha do Baby Shark. Oliveira dá um tapa na cara de Ratazana, que já vira injuriada. Dá o golpe do peão louco, sem freio, safado. Caiu por cima do um, cai por cima do outro. Ratazana olhou no fundo dos olhos e falou: bata se você for homem. Oliveira olhou e tome na cara. E aí, galerinha, agora eu vou mostrar pra vocês o meu gato super cantor de ópera. Olha e escute. Solta a voz, Didi. Fígaro, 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 da perto, fígado, baby shark, fígado, eguinha pogotó. Vocês viram aí, galera? É um talento incrível. Mais uma vez. Fígaro, uau, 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 uau. É isso aí. Pega a bola. Pega, vai. Fala tu. Vai, eu não sei nadar. Me levanta aí, marisco bunda, que eu vou pegar esse mosquito pra comer. Vem cá. Bom dia, mosquitinho. Opa, rapaz, não vá fugir, não. Tá pensando que eu sou besta, né, moço? Opa, não fuja, não, dengoso. Caraca, Xavier, tu pegou o mosquito, tá voando, véi. Fazer o quê? Eu sou incrível. Olha, Pablo do Arrocha, meu novo brinquedo que eu comprei, aí, ó. Aí sim. Ah, você quebrou, cara. Tô sem querer. Não chora não, bebê. Não chora não, bebê. E aí, pessoal? Botei uma chapa nova. Estou me sentindo muito lindo. Maravilhoso com minha chapa. Troca essa roupa, irmã. Tá mostrando os peitos. É pra mostrar mesmo. Toma vergonha em sua cara. Eu vou contar pra mãe. E eu conto que tu bebe cachaça com os amigos. Cala a boca. Eu lhe dou 10 conto pra você ficar quieta. Eu quero 20. Ô, bicha bandida. Tu é minha irmã. Não era pra fazer essas coisas comigo, não. Claro, você fica implicando com minha roupa, enchendo meu saco. É porque tá muito curto. Mostrando a polpa da bunda. Sai! É bom demais, né? Ficar relaxado assim, deitadinho. Acaba a roupa! Oi, rapaz. Eita. Quase que eu caio. Ufa. Eu tô...